Olá, meus amigos, mais uma vez junto com meu pai para aquele dedinho de prosa, né? Nós vamos voltar um pouco no tempo, nós estamos em 2022, nós vamos falar mais ou menos aí da década de 1970, 80, mais ou menos esse período que o meu pai se desdobrava, né, para poder trabalhar na roça, tanto plantando arroz, milho, feijão e principalmente trabalhava com os nossos cafezais, porque aqui em Ibitinga tinha muito cafezais, quase toda a propriedade as pessoas tinham ali uma quantidade de pé de café para poder trabalhar, né? Fazia parte daquela época a cultura, o cultivo do café. Pai, muito obrigado por o senhor estar aqui mais uma vez. Eu que agradeço. O nosso dedinho de prosa. E deixa eu perguntar uma coisa para o senhor, você trabalhou muito tempo com o café? Bastante tempo, trabalhei uns par de anos na lavoura do café. E naquela época tudo era manual? Tudo manual. Você tinha que paiar na mão, rastelar, banar com a peneira, era tudo na mão. Deixa eu perguntar para o senhor, a gente sabe que para poder limpar o tronco do pé de café, a gente usava aquele termo de fazer rodinha, né? Exatamente. E quando estava fazendo rodinha, o senhor encontrava algum tipo de cobra de bar dos pés de café? Encontrava. Geralmente, quase todos os pés de café, você encontrava a dormideira. Jararaca tinha também, não? Tinha jararaca também, mas mais mesmo é a dormideira naquela época. Cobra verde? Cobra verde é demais, né? A gente assustava quando estava colhendo pé de café, porque às vezes encontrava a cobra, ou às vezes a pele dela, a casca, como a gente falava, exatamente, né? Exatamente, tinha demais. A cobra verde, a jararaca tinha também, mas a dormideira tinha bastante nos troncos do pé de café. Você ia fazer limpar o tronco, você encontrava ela dormir. E tem uma outra coisa, pai, que hoje em dia a gente quase não vê mais. Você que está assistindo a gente, pode até nos corrigir, porque nosso conhecimento é um pouco limitado, né? A gente chamava aqui na roça aqui de taturana. Né? E ela, quando caía no nosso corpo, queimava a pele, dava até íngua. Era uma taturana branca, isso, né, pai? Isso, geralmente. Tinha duas qualidades de taturana. Tinha a taturana branca e tinha a marronzinha também. As duas queimam. Ela tocou no pelo seu, chegava da íngua debaixo do braço da gente, quando ela tocava no corpo da gente. Deixa eu perguntar para o senhor, trabalhando com café, o que era mais difícil? Eu vou falar, o senhor vai falar comigo o que era mais difícil. Era na hora da de rissar o café, que a gente fala aqui na roça, né, que era colher, ou limpar o tronco, na hora de rastelar, depois vinha aquele período de tirar as folhas, né, para dar uma ajeitada, fazer os montes, e depois vinha a hora de banar o café. O que era mais difícil? Então, no caso, na lavoura, como diz o ditado, naquela época tudo era difícil, porque era manual. Você tinha que fazer tudo na mão. Então, apanhar o café verde era difícil, machucar tudo sua mão. E rastelar também, você tinha que rastelar com a terra seca, porque senão não tinha como você tirar a folha. Então era tudo difícil. Para banar também tinha que estar seco, senão você não conseguia banar o café também. E cedo, pai, na hora do frio, que agora está na época do frio. O café, a gente sabe que a colheita do café começa em maio aqui, né? Maio, era em maio mesmo. Maio, junho, julho. E nesse período, aquela época fazia muito frio. Demais. O senhor sofria com frio também? Sofria, porque geralmente nós ia cedo para a roça, antes do sol nascer, nós já estava na roça. E inclusive, quando estava muito frio, nós tínhamos que ter fogueira. Fazer um fogo ali para esquentar a mão. Você não aguentava, a mão endurecia tudo. Então era difícil para a gente. E uma coisa que na minha infância eu percebia que a gente tinha bastante nos pés de café ali, era a pimenta, né? Bicho, a pimenta cambari era... geralmente todo cafezal tinha. Pimenta. O senhor plantava melancia, que eu me lembro. Tinha pepino caipira no meio do café. Todo. No cordão que fazia para coroar, plantava feijão em exatamente cima. Exatamente. Então aproveitava cada palmo de terra. Cada palmo de terra. Você tinha as coisas ali para comer. Você plantava pepino, plantava melão, melancia. Na cova do pé de café, quando morria o pé de café, você plantava mandioca ou um pé de exatamente banana? Exatamente, na cova que morria você plantava um pé de banana, uma mandioca, você sempre tinha alguma coisa. Tinha. E deixa eu perguntar para o senhor, eu sei que o senhor banou muito café, para mim eu sei da história, eu presenciei isso, mas fala para as pessoas, quantos sacos de café o senhor conseguia banar por dia? Então, geralmente naquela época nós morávamos aqui no sítio que eu banava café, eu cheguei a banar 50 sacos de café por dia. Aquele saco de bandeira, que vinha a bandeira do Brasil nele. Aquele de lona que amarrava na boca? Tinha aquele e tinha o outro, que era de estopa. Ah, o de lona parece que é 110 litros, é 110, né? E o de estopa é 100 litros. Porque ele vinha com a bandeira do Brasil nele. Então daquele lá eu cheguei a banar 50 sacos por dia. Mas deixa eu perguntar para o senhor conseguia banar essa quantidade de café, mas indo de monte em monte, ou o senhor fazia um monte grande para depois banar? Não, é monte em monte. Porque a gente quando rastela, o pessoal que está acompanhando a gente talvez não tenha visto isso, a gente ia rastelando o café e em cada distância tinha um monte. Isso, então naquela época nós fazia, para facilitar para mim banar mais rápido, mais com pressa, cada vão que fazia um monte aqui, eu levava quatro ruas de café banando. Então cada lugar que
fazia quatro montes aqui, pulava um vão, fazia mais quatro montes no outro lugar. Para facilitar. Porque se faz um num canto ou no outro, você fica... Você perdia tempo. É, então você fazia já encarreado. Quatro carreiras aqui, quatro aqui, eu levava duas ruas para cima e duas para baixo. E fazia banador, porque se fosse banado e pouquinho, você não banava. Então eu fazia o banador, depois que eu acabava de banar, banava o banador, aí chegava de tarde, para carregar, era duas carretas de boi. Era 25 sacos cada carreta de boi para levar o café. É isso também, né? Para o vídeo não ficar muito longo, tomar muito tempo de você, a gente vai parar por aqui esse dedinho de prosa, depois a gente vai gravar um outro vídeo, mas só para terminar, pai, eu quero perguntar para o senhor sente diferença hoje na hora de tomar o café que o senhor tomava antes, o sabor eu estou falando, e o café de hoje, o senhor acha que tem muita diferença ou não? Ah, não pode nem apanhar perto, né? Porque o café antigamente, ele era puro, e hoje esse café que você compra nos mercados, geralmente ele é torrado com milho, tem milho com meio também, então o sabor dele é outro. E aquele tempo não, nós torrava na torradeira o café. Você corria na roça, socava ele no pilão para limpar ele e torrava ele na torradeira. E moía naquele moizinho de mão, né? Então era um produto original, né? Original. Então é isso, pai. Eu quero agradecer o senhor pelo esse dedinho de prosa e convidar vocês que continuem acompanhando a gente, que em breve vamos ter mais histórias do meu pai, porque meu pai nasceu, cresceu aqui na área rural do município de Bitinga. Se você gostou do vídeo aí, compartilhe com seus amigos, deixe o seu comentário, porque eu tenho certeza, se você não morou no sítio, alguém da sua família morou. Então, muito obrigado a todos vocês. Obrigado, pai, mais uma vez pela participação. E está participando do nosso Dedinho de Prosa. É isso aí, pai. É isso aí. Grande abraço, até o próximo.